Oi, meus amores, tudo bom? Gente, com vocês? E aí, como que vocês estão? Me conta, espero que esteja tudo bem. Hoje estou aqui com minha mãe. Oi, pessoal. Nós vamos fazer para vocês, gente, uma receitinha de bolinho de chuva, aquela receita gostosa, sabe? Que a gente vai fazer com todo amor e carinho, que lembra casa de vó, casa de mãe, pois é. E esse bolinho de chuva aqui, ele é especial, porque ele é poucos ingredientes e qualquer um consegue fazer. Ele fica sequinho, crocante, não fica encharcado, tá bom? Então fica aí no vídeo para você pegar todas as dicas. Vamos começar. Oi, gente, eita coisa boa que é bolinho de chuva, né? Comenta aí se vocês são do time bolinho de chuva com café ou bolinho de chuva com suco, né? Tem gente que gosta dos dois jeitos aí. Comenta aí qual que é o seu preferido. Eu acho que um cafezinho passado na hora com bolinho de chuva frito na hora, não há quem resista, né, mãe? Ai, eu adoro com Vamos café. começar aqui. Daqui a pouco nós vamos fazer um café. E aí faz aí na sua casa também, que essa receitinha aqui ela é baratinha, fácil de fazer, então você consegue. Ó, coloca aí na sua bacia 150 gramas de farinha de trigo sem fermento. É bom ter uma balancinha, gente, de precisão em casa para medir e fazer as medidas certinhas, sabe? Que aí não tem erro. 50 gramas de açúcar, açúcar cristal mesmo, não precisa de ser o açúcar refinado. Aí nós vamos colocar um ovo inteiro com gema e clara. Vamos colocar também 120 ml de leite integral em temperatura ambiente e 10 gramas de fermento seco, fermento químico, né? Aquele fermento de bolo, famoso Port Royal. Uma colher de sopa bem cheiona, gente, é 20 gramas. Nós vamos colocar só 10 gramas, então é mais ou menos a metade da colher bem cheia, tá? De fermento. Aí coloca. E mistura bem e aí tá pronto a nossa massa. Vocês acreditam? Ai, Bruna, que tiquinho! Gente, bolinho de chuva rende numa quantidade que é a melhor coisa para fazer para um lanche da tarde. Chegou uma visita, olha só que rapidinho, gente. Imagina ser recebido com um bolinho de chuva e um café. Passa um amor, um respeito, um carinho, né? Se você não vai receber ninguém, faz para você mesmo. Você merece, vale a pena. Ó, ali do ladinho tem um pouquinho de açúcar com canela misturado já, que a gente vai passar o bolinho depois. E esse bolinho aqui é recheado, viu? Eu vou mostrar para vocês como é que a gente gosta de rechear. Outra observação: antes da gente começar aqui, a gente já colocou o óleo ali para ir aquecendo, né? Que aí depois, quando a gente acabar de misturar aqui, o óleo já tá quase quente e aí a gente já começa a fritar. Antes de você começar a fritar, é muito legal você fazer o teste primeiro. Eu vou dar as dicas de fritura que são essenciais para você ter um bolinho aí perfeito na sua casa, para sua família, tá bom? Essa receitinha é muito especial para mim. Lembra vó, lembra casa de vó. Então eu queria que vocês deixassem um coraçãozinho aqui embaixo e compartilhassem muito nos grupos de família essa receitinha aqui, tá bom? Para mais pessoas virem conhecer aqui o canal. Gente, 1 litro de óleo novinho, coloca na panela, de preferência uma panela mais aberta para você conseguir fritar uma quantidade maior e o bolinho não ficar encostando um no outro. E também uma panela de preferência mais alta, né? Que aí não espirra. Ó, aqui ainda tá um pouquinho frio, tá vendo? Que colocou e ele ficou lá meio murcho. Vamos esperar mais uns 2 minutinhos e aí eu já volto com vocês pra gente poder começar a fritar. Gente, o que que nós fizemos aqui? Eu dei uma pausa no vídeo, aumentei o gás e aí esquentou rapidinho, não tem nem 1 minuto. E aí agora eu abaixei de novo o fogo. Minha mãe tá colocando, ó, com o auxílio de 2 colheres de sobremesa, com uma ela pega, com a outra ela empurra, sempre, porque aí vai ficar tudo do mesmo tamanho. Então não tem que enrolar nada, não precisa de saquinho de confeitar, não precisa de nada. É prático demais, tá bom? E aí depois você pode aumentar o fogo um pouquinho, se você vê que tá demorando muito a fritar. Mas tá fritando na medida certa, porque aí o bolinho não corre o risco de ficar cru por dentro. Então é desse jeitinho aqui. E olha que lindo, gente, que ele tá ficando. E o cheirinho tá muito gostoso, né, mãe? Tá, Cheirinho de isso. bolinho de chuva, meu irmão ama. Daqui a pouco ele chega aí, parece que adivinha. Daqui a pouco ele chega aí, só com o cheirinho do bolinho de chuva. Agora é só você ir com a escumadeira, virando para ele fritar do outro lado também. E quando tiver fritinho, a gente tira e coloca no escorredor. Eu vou dar uma dica para vocês.
Gente, eu perguntei à minha mãe, tá na hora de tirar. Por que que ela acha que chama bolinho de chuva? Falei, mano, por que que chama bolinho de chuva? O que que vocês acham? Comenta aqui embaixo. Diz ela que antigamente, quando começava a chover, o pessoal não tinha muita coisa para fazer nada. Tinha nem televisão, na roça pelo menos, né? E aí falava, vamos fazer um bolinho ali, um bolinho de chuva e passar um café. Comenta aí se vocês acham que é isso mesmo ou se tem algum motivo. Se tiver, vocês me contam, porque eu realmente não sei. Eu só sei que é bom, viu? Bolinho de chuva é bom. Eita, coisa boa. Gente, ó, coloca no escorredor com papel toalha. Gente, a dica de fritura que eu quero falar agora para vocês é o seguinte, ó, minha mãe tá quase tirando aquela segunda remessa aqui. E aí, esse daqui que já escorreu, olha só, ela tira, coloca numa outra vasilhinha que tá ali atrás, para não pegar aquele ali e colocar por cima desse. Porque senão, é que ele lá vai murchar esse aqui, que já tá sequinho, já tá escorrido, já tá frio, tá bom? E aí você sempre faz isso, tira, ó, reserva, para colocar o próximo. Isso é uma dica de fritura muito importante, tá? Ô, gente, e aí aqui, ó, se você não vai querer rechear, você passa na açúcar com canela. Ai, que lindo! E tá pronto. Agora, como aqui a gente gosta, né, de uma coisinha a mais, o que que a gente vai fazer? A gente vai depois partir todos e rechear com doce de leite. Aqui nós não vamos fazer o doce de leite, né, cozinhar o leite condensado, que a gente já comprou pronto. Mas você pode cozinhar o leite condensado, ou comprar o doce de leite pronto, ou rechear com goiabada, rechear com geleia de jabuticaba, gente, fica uma delícia, tá bom? Você pode também rechear com brigadeiro e colocar na forminha, e pode até colocar no, na sua festinha aí na sua casa, fica bem legal, tá? Se for um aniversário, às vezes, de uma pessoa mais velha, da vovó, assim, eu acho que fica um encanto, muito legal, fica de sugestão aí pra vocês, eu já vi. Oi, gente. Ai, que gostoso, gente. Eu já comi aqui. Mostra por dentro, mãe, como é que ficou. Não. Olha aqui. Não corre o risco de ficar cru por dentro, tá? Que essa massa é muito levinha. E você faz o bolinho pequenininho, igual minha mãe fez aqui. Que aí é só sucesso. E essa massa aqui também, gente, vocês viram que é só 50 gramas de açúcar? Então não fica doce, até porque a gente já vai rechear, né? Aí se você não for rechear e quiser colocar um pouquinho mais de açúcar na massa, aí você pode, tá bom? Ai, que delícia, acaba com a dieta. Mas vale a pena, né? Criançada tá de férias, faz aí pros seus filhos, pros seus netos, tira foto, manda pra mim no Instagram, gente, que eu quero repostar as fotinhas de vocês, vocês não estão mandando, tá bom? Manda lá que eu fico sempre muito feliz quando eu vejo um pouquinho da gente, né, da nossa culinária, aí na sua casa, pra sua família. E outra coisa, pode fazer no restaurante, viu? Você que tem restaurante self-service, menino, não perde tempo, não. Faz, porque isso aqui é uma coisa que as pessoas têm preguiça de fazer em casa. Muita gente também acha que vai dar errado e não sabe fazer. E aí, quando vê no restaurante, fica doido. Lembra da avó, lembra da infância. E aí, come mesmo, não tem jeito. De vez em quando, minha mãe faz lá no restaurante, né, mãe? Faço. É, e aí, vende tudo, o pessoal põe junto com um pedacinho de pudim, meu filho, acaba rapidinho. Então, vale a pena fazer, tá? Pode fazer, faz, tira foto e manda pra gente. Gente, então foi esse o vídeo, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado, um beijão no seu coração, faz a nossa receitinha de bolinho de chuva, que eu não sei não, pode ter receita boa por aí, mas essa daqui eu garanto, viu? Essa daqui é sensacional. É, e comenta aqui embaixo qual receitinha que vocês querem ver aqui no canal. Um dia que eu tô sem ideia, eu venho aqui nos comentários ler e querer saber o que vocês querem ver também. Comenta uma receita que te lembra casa de mãe, casa de vó, sabe? Aconchego, família. Que aí eu vou fazer nos próximos vídeos aqui junto com a minha mãe. Um beijão no seu coração, obrigado por ter assistido. Você que sempre deixa o like, muito obrigado. Você que compartilha também, você mora no meu coração, tá? Um beijo grande, que Deus abençoe sempre você, sua família, seus negócios. Até o nosso videozinho de amanhã. Tchau, mãe. Tchau, gente. Muito obrigada, um beijo.